Você vai aprender nas aulas do Saber Direito sobre as limitações ao poder de tributar. O advogado e professor Gustavo Reck aborda no curso os princípios constitucionais tributários, além das imunidades constitucionais. Isso no Saber Direito. Olá pessoal, meu nome é Gustavo Reck, sou advogado e professor de Direito Tributário e vamos estudar hoje limitações constitucionais ao poder de tributar. Na aula anterior, nós vimos analisando os princípios da legalidade, anterioridade e da noventena. Na parte da noventena, e principalmente em um casamento que nós devemos fazer entre a anterioridade e a genérica e a nonagesimal, é interessante a gente relembrar e jamais esquecer o que nós tratamos na primeira aula, que seria da medida provisória que institui ou majora tributos. Essa medida provisória, ela segue a regra do artigo 62 da Constituição Federal. Como eu comentei com vocês, esse artigo 62, ele tem um parágrafo importantíssimo, que eu costumo analisá-lo da seguinte maneira. Nós temos uma regra que é trazida por esse parágrafo e dentro do parágrafo uma exceção que será aplicada à exceção. Então a situação não é muito simples de ser observada. Mas vamos lá. Aqueles tributos que forem criados ou majorados por meio de medida provisória só poderão ter a sua cobrança implementada a partir do exercício financeiro seguinte, a data em que foram instituídos e principalmente convertida a medida provisória em lei. Repito, aos tributos que forem instituídos ou majorados por meio de medida provisória, o exercício da competência, especialmente da cobrança, só poderá ser feito a partir do exercício financeiro seguinte, a data da conversão da medida provisória em lei. Nós já sabemos que o exercício financeiro seguinte, ele é exatamente o ano seguinte, o ano calendário. O Brasil adota essa sistemática. Então, bastante atenção. Como que nós podemos ver isso? Nós temos um tributo, exemplo, o ITR foi majorado por meio de medida provisória. Se ele for majorado por medida provisória em 1º de junho de 2015, exercício financeiro seguinte à conversão da medida provisória em lei, nós devemos pegar essa data. Então, por exemplo, majorou por meio de medida provisória em 1º de junho de 2015 e converteu a medida provisória em 1º de setembro de 2015. O exercício financeiro seguinte, a conversão dessa medida provisória em lei será 1º de janeiro de 2016. Agora vamos para um exemplo um pouco mais complicado. Vamos pegar um ITR que teve majoração de alíquotas, exemplo só, apenas, né, o ITR, majoração de alíquotas em 1º de novembro de 2015. E a conversão da medida provisória em lei se deu em 1º de janeiro de 2016. São só exemplos, fique tranquilo com a data, você deve estar pensando em 1º de janeiro ou o Legislativo não está trabalhando, o Congresso, Senado não está trabalhando, mas fique tranquilo, só exemplo. Exercício financeiro seguinte à conversão da medida provisória em lei, se foi a conversão em 1º de janeiro de 2016, só 2017. Então você vê aí uma diferença de praticamente 2 anos, mas a regra é 1 ano pelo parágrafo 2º. Por que que eu disse a exceção dentro do parágrafo? Lá tem a seguinte expressão, salvo aqueles tributos constantes do artigo, aí 153, inciso 1, são aquelas listas que nós já vimos. Então, por exemplo, se você majorar, o governo federal, majorar a alíquota de importação, exportação e IOF, nós já vimos que a cobrança deveria ser imediata. Então, independentemente de tal majoração se dar por meio de decreto, que esses poderiam, lei ordinária, que seria a regra normal, ou medida provisória que pede 1 ano da conversão, a cobrança seria imediata. Tá bom? Então, esse é o salvo que aparece dentro do parágrafo 2º. Bastante cuidado com ele. Com isso, nós esgotamos e especialmente relembramos aqui um pouco do princípio da anterioridade nonagesimal e da anterioridade genérica nessa junção com a medida provisória. Vamos agora para o princípio 4º mais importante, o princípio da irretroatividade da lei tributária. Esse princípio da irretroatividade está no artigo 150, inciso 3, a linha A da Constituição Federal, e diz o seguinte, a lei tributária ela só pode cobrar o futuro, ela jamais poderá cobrar o passado, ela só pode atingir fatos geradores futuros. Ela não pode retroagir no tempo, justamente porque essa retroação iria ferir um dos princípios mais importantes que nós temos no direito, que seria o princípio da segurança jurídica. E aí nós devemos pautar 2 análises.
instituiu ou majorou o tributo, vale dali para frente. Esta é a nossa regra. Mas, novamente, nós temos duas exceções. E aqui eu utilizo a expressão exceção, entre aspas, justamente porque as doutrinas divergem. Se é uma exceção ou pela própria previsão, o que para você é irrelevante. Quais são essas exceções? Vamos ver se nós temos alguma pergunta em relação ao princípio da irretroatividade e eu já passo essa lista para vocês. Existem exceções ao princípio da irretroatividade da lei tributária? Pois bem, como havia discutindo com vocês, a lei tributária só pode cobrar o futuro. Mas nós temos, entre aspas, duas exceções que são admitidas pela legislação e a doutrina escreve muito bastante sobre isso. Primeiro ponto, aquela lei que for meramente interpretativa. Como que eu consigo ilustrar isso? Uma lei que vai esclarecer alguma situação vinculada ao pagamento do tributo, uma lei que vai esclarecer alguma parte inerente ao fato gerador do tributo, uma lei que simplesmente interpreta. Então, essa lei que interpreta, ela pode sim retroagir e ela vai atingir fatos geradores pretéritos, porque ela não vai prejudicar o contribuinte, ela não vai violar a segurança jurídica e, na verdade, ela está auxiliando o contribuinte no cumprimento de suas obrigações, sejam principais ou sejam acessórias. E o segundo, e mais importante, que as provas adoram explorar e que necessariamente a questão prática impacta diretamente, seriam a disposição lá do artigo 106, inciso 2, alínea C do Código Tributário Nacional. 106, inciso 2, alínea C do CTN. É aquela lei que for mais benéfica ao contribuinte em relação a penalidades. O que, nós devemos lembrar? O que, são penalidades? Penalidades são as multas. Multa que não é tributo porque não constitui sanção de ato ilícito, aquele miolo que nós temos no conceito do artigo 3º. Então, a lei pode caminhar para trás, retroagir, atingir fatos geradores pretéritos, quando ela for meramente interpretativa ou quando ela for mais benéfica ao contribuinte em relação a penalidades. Fica um pouco complicado de eu passar para você essa análise exemplificativa, mas nós vamos tentar. Porque, como eu disse, isso daqui vai muito fundo no aspecto prático e principalmente no aspecto teórico, que seria voltado para provas. Nós vamos ver o seguinte, vou narrar uma situação e vou te trazer um ponto que deve ser observado de forma direta para que essa lei possa ou não retroagir. E já vou te dizer qual é. Nós vimos que o contribuinte tem à sua disposição um processo administrativo tributário, em regra. Ele pode, primeiro, administrativamente impugnar uma série de tributos e pode, em segundo plano, que eu pedi para você não confundir, impugnação, que é o processo do lançamento, e a impugnação que ele pode apresentar como defesa num processo administrativo tributário, que ele tem contraditório, que ele tem ampla defesa, dentre todos os outros princípios inerentes ao processo. Através disso, nós vamos ver que, enquanto perdurar a discussão administrativa ou judicial afeta ao tributo, poderá retroagir a lei que estabelecer uma alíquota de multa mais benéfica a esse contribuinte. Não é uma análise simples da gente verificar, justamente pela quantidade de informações. E nós vamos ver o seguinte, o que, o contribuinte tem à sua disposição? À sua disposição, ele tem um processo administrativo que para ele constitui, em princípio, uma mera faculdade, diferentemente do fisco. O fisco precisa do processo administrativo para constituir de forma direta o seu título e, principalmente, em determinados tributos característicos, ele precisa do seu processo administrativo para chegar na certidão da dívida ativa. O que é certidão da dívida ativa? É um título. É um título executivo ao qual a Fazenda Pública vai se utilizar para mover a ação executiva, a ação de execução fiscal. Quando você paga um tributo de forma correta, o seu crédito tributário se extingue. É uma das formas de extinção do crédito tributário, na verdade a mais comum, constante lá no artigo 156 do CTN, causas de extinção desse crédito. Quando você não paga, como já ilustramos nas aulas anteriores, você vai caminhar, infelizmente, na linha do tempo, com o processo administrativo tributário, inscrição em dívida ativa, para se chegar nesse título. Por que, nós temos isso?
A partir do momento que o contribuinte não paga voluntariamente o seu tributo, a Fazenda Pública só pode compulsoriamente exigir o pagamento deste por meio da ação de execução fiscal. E nós sabemos que a ação executiva, como qualquer outra lá do Instituto Civil, ela demanda basicamente duas coisas. Primeiro ponto, peço que você não confunda. A ação de execução fiscal, ela tem um regramento próprio no direito tributário. E é a LEF, a Lei de Execução Fiscal, Lei 6830 de 80. Então, toda disposição acerca da execução em direito tributário, ela deve passar por essa legislação, o que nós devemos suprimir o CPC, deixar o Código de Processo Civil de lado. Aquilo que não estiver regramentado na Lei de Execução Fiscal, nós partimos para o Código de Processo Civil. Mas eu sempre faço esse paralelo porque nós temos uma diferença de aplicabilidade do feito executivo para o feito civil, para o feito executivo tributário, bastante grande, passando, por exemplo, para os prazos. Se você buscar o artigo 16 da Lei de Execução Fiscal, você vai ver que o contribuinte tem 30 dias para poder apresentar a sua defesa por meio do processo de embargos e execução. Se você se dirigir ao artigo 736 do Código de Processo Civil, esse prazo será de 15 dias. Outro exemplo, via de regra, nas ações cíveis, execuções cíveis, o prazo que você é citado para implementar um pagamento é de 3 dias na maioria dos procedimentos. Já no processo de execução fiscal, o tributário, o prazo é de 5 dias. Então, a gente tem que trabalhar um cuidado em relação a essas legislações. Mas, independentemente de qualquer coisa, aonde eu queria chegar? Nulli executio sine título, é nula a execução sem um título. Então, a Fazenda Pública precisa desse processo administrativo para constituir o seu título, que é a certidão da dívida ativa. Com essa certidão da dívida ativa, o segundo elemento que é requisito essencial, que é líquido, certo e exigível de forma cumulativa, ele pode mover contra o contribuinte essa ação de execução fiscal. E em se falando de ação de execução fiscal, ainda que seja um procedimento mais direto ou expropriatório, na ponta da nossa linha, na ponta final da nossa linha, nós temos esse embargo à execução, que é um processo de conhecimento que o contribuinte pode utilizar para apresentar toda a matéria de direito e de fato, que vá necessariamente discutir aquele tributo, desde a sua constituição à ponta inicial da linha, hipótese de incidência, passando por todo aquele caminho que já foi ilustrado na primeira aula. Por que eu estou te dizendo tudo isso? A expressão que fica é, enquanto perdurar a discussão administrativa ou judicial afeta o tributo. O que significa? Enquanto nós tivermos um processo administrativo andando e nós tivermos uma nova lei que traça novas penalidades mais benéficas ao contribuinte, pela irretroatividade da lei tributária na análise dessa exceção, nós iremos ver que o contribuinte pode se beneficiar desta alíquota de multa menor. Enquanto tiver uma discussão, finalizou o processo judicial, administrativo, perdão, e foi para o processo judicial, enquanto tiver um processo judicial que ainda tem a sua dilação probatória, ainda perdura, e vem uma nova lei, estabelece uma penalidade mais benéfica ao contribuinte, este pode se beneficiar desta penalidade mais benéfica, desta nova lei. Então, nós vamos ver que o marco para a retroação da lei tributária está diretamente relacionado à definitividade do litígio. Agora, 2 pontos relevantíssimos que eu vou ver se eu consigo ilustrar para você sem qualquer tipo de anotação. E a sugestão é a mesma. À medida que eu for dizendo, tente efetuar a anotação para que fique mais simples. Vamos lá. Vamos supor que determinado contribuinte realizou o fato gerador de um tributo. E a realização desse fato gerador passa diretamente por uma lei. Então, a primeira análise será o seguinte. Lei A estabelece uma alíquota do tributo de 10% e uma multa, uma penalidade para o descumprimento de obrigações principais ou acessórias de 20%. E nós já sabemos que a lei deverá ser completa. Olha aí a reserva legal, olha a dependência dos institutos. Em sendo completa, nós vamos ver que toda a disposição deve estar lá. Foi o que eu ilustrei aqui para você, apenas 2 elementos. A alíquota do tributo ou a alíquota de multa. As provas gostam dessa expressão. Multa ou alíquota de multa é a mesma coisa. O contribuinte realiza o fato gerador desse tributo em data posterior. Exemplo, a lei é de 2010 e o contribuinte realiza o fato gerador em 2011. Nós vimos que a realização do fato gerador faz nascer uma obrigação. Nascendo uma obrigação, há a implementação do lançamento,
e com isso nós temos o crédito tributário constituído. Se o contribuinte não paga, nasce contra ele um processo administrativo tributário, via de regra, vindouro de um auto de infração. E aí, nesse auto de infração, qual a alíquota que vai ser aplicável? Aquela vigente à época da realização do fato gerador. Isso é uma disposição do artigo 144 do CTN. Então, a alíquota do tributo, exemplo, quais são as alíquotas do imposto de renda? 7,5%, a maior, 27,5%. A alíquota desse tributo dele será da data que ele realizou o fato gerador. Então, vai pegar a lei lá de 2010, como eu estou citando aqui nesse exemplo. Já a penalidade, a multa aplicável, será aquela que for mais benéfica. Então, no exemplo que eu vinha citando, vem uma nova lei e estabelece que a alíquota do tributo passa a ser de 5% ao invés de 10%. Essa alíquota é irrelevante para fins de cômputo do cálculo. O artigo 144 nos diz que é aplicável à da data da realização do fato gerador. Ponto. Já a alíquota de multa, ela vai ser aplicável à que for mais benéfica. Continuando o meu exemplo. A alíquota de multa era de 20%, passou para 10%. Tal contribuinte poderá se beneficiar dessa alíquota menor? Sim, com base nessa exceção à irretroatividade da lei tributária, artigo 106, inciso 2, alínea C do CTN. Cuidado, bastante cuidado, com o parágrafo 1º também desse artigo 144, que ele fala sobre novas condições vinculadas à fiscalização do tributo. Novas condições também podem retroagir. Exemplo, vamos supor que quando você realizou o fato gerador de um tributo, a lei não previa expressamente que poderia se autorizar a quebra do sigilo bancário do contribuinte caso tivesse indícios fortes de crimes contra a ordem tributária. Vem essa nova lei e a nova lei estabelece que, sim, a partir daquele momento, haverá a quebra do sigilo bancário do contribuinte que estiver nessas condições de ilegalidade. Referida a situação de novos critérios para fiscalização, podem reportar-se a fatos geradores ocorridos anteriormente. Eu sei que fica complexo de você conseguir enxergar isso daqui sem qualquer tipo de anotação, mas a dica vai para a leitura integral do artigo 144 do CTN. Mudando o princípio. Princípio da igualdade, lembrando, estamos estudando nossas proteções, proteção ao nosso patrimônio, proteção para que o ente tributante, no seu exercício de competência, para que ele não venha com toda aquela sede que nós estamos acostumados. Esse princípio da igualdade está no artigo 150, inciso 2 da Constituição. E ele é originário da igualdade, lá do artigo 5º. Todos são iguais perante a lei. Mas referida igualdade, ela se materializa em direito tributário nesse inciso 2 do artigo 150 com a seguinte expressão. Diante de fatos econômicos idênticos, o tratamento tributário dispensado também deverá ser idêntico. E eu gosto de ilustrar isso daqui através de um exemplo que fica simples. O exemplo que eu cito seria sobre uma renda que você ofere. E se eu falo em oferimento de renda, diretamente você já lembra do imposto de renda. Dentro da tabela que a Receita Federal libera sobre alíquotas, a última tabela trouxe uma referência, me falha a memória em relação ao número, mas de acima de R$ 4.700 e poucos reais, o contribuinte entra na alíquota de 27,5%, a maior alíquota. Alíquota esta que vai nos ajudar a exemplificar o princípio da capacidade contributiva. Uma situação prática até interessante, costumo dizer, ninguém quer pagar tributo. Mas se você está pagando tributo, muito tributo, significa que você está ganhando muito, a título de imposto de renda, obviamente não a título de carga tributária agregada. Então, através disso, nós vamos ver o princípio da capacidade contributiva, em momento oportuno. Voltando para a igualdade. Exemplos. Diante de fatos econômicos idênticos, o tratamento tributário dispensado também deverá ser idêntico. Isso vem vedar privilégios odiosos, que é o que a doutrina definia. Na época da ditadura militar, algumas classes da população, como, por exemplo, militares, não pagavam imposto de renda. Justamente para evitar isso, agora todo mundo é igual. A Constituição de 88 fez referida implementação e, especialmente, melhoria no dispositivo. Através disso, exemplo, um médico que ganha R$ 10.000 por mês, ele vai entrar na alíquota de 27,5% lá do imposto de renda. Um pedreiro que ganha R$ 10.000 por mês, ele vai entrar na mesma alíquota dos 27,5%.
com perdão da palavra e sem qualquer tipo de discriminação, uma prostituta que ganha 10 mil reais vai pagar os mesmos 27,5%. Eu sempre brinco da seguinte maneira. Um professor que ganha 10 mil reais, um professor nunca vai ganhar 10 mil reais. Né? Mas, de toda forma, essa alíquota será a mesma, independentemente da classe, independentemente da profissão, justamente porque é isso que nós vimos como essência no princípio da igualdade. Diante de fatos econômicos idênticos, o tratamento tributário dispensado também deverá ser idêntico. E aí você pensa da seguinte maneira. Não há, de forma muito direta, alguma justiça fiscal. O que nós discutimos sempre em direito tributário seria entregar isso. Eu ilustrei que o imposto de renda, ele busca uma redistribuição dessa renda. Então, quem ganha mais vai ter que pagar mais. Quem ganha menos, inevitavelmente, vai pagar menos. E através de alguns critérios, como o princípio da progressividade, nós conseguimos ilustrar tais elementos. O princípio da progressividade, ele vem onerar aquelas pessoas que têm uma capacidade contributiva melhor. E aí nós conseguimos ver isso bem dentro do princípio lá do imposto de renda. Ele é apurado pelos critérios da generalidade, universalidade e progressividade. Três elementos de apuração desse tributo federal, desse imposto federal. E aí, através disso, nós vamos ver o seguinte. Professor, então quer dizer que se eu ganhar 27,5% acima de R$ 4.700, eu vou pagar essa faixa de alíquota. Então, uma pessoa que ganha R$ 6.000, ela vai pagar 27,5% de imposto de renda. Uma pessoa que ganha R$ 600.000 vai pagar 27,5% de imposto de renda. Uma pessoa que ganha R$ 60.000, 10 vezes mais do que o primeiro exemplo, vai pagar os mesmos 27,5%? Sim, exatamente o mesmo. Só que nós vamos ver que na hora do cômputo do cálculo desse tributo, esta progressividade vai dar uma diferença gritante na aplicabilidade do quanto se deverá pagar, montante tributável. Isso é a essência da progressividade e é isso que nós temos uma defesa da justiça fiscal, justiça social. O que, por outro lado, é mitigado de alguma forma pelas características pessoais que nós observamos nesse imposto de renda. Então, se de um lado você tem justiça fiscal, do outro lado você não tem. Exemplo, esse caráter progressivo nós vimos que é para entregar justamente essa justiça fiscal. Já o caráter pessoal, não. Então, se você pegar uma pessoa, por exemplo, que ganha 10 mil reais e paga X valor a título de imposto de renda, uma que não tem nenhuma dedução legal, ela vai pagar aquele valor X. Se uma pessoa tiver uma dedução legal de despesa médica, despesa de educação, ela pode vir a pagar eventualmente metade, um terço, dois terços do que aquela primeira pagou. E é por isso que se diz que o imposto de renda hoje e o modelo tributário hoje, ele não apresenta tanto essa justiça fiscal. Mas o que é que deve ficar claro para nós? Vedação de privilégios odiosos. Todos são iguais perante a lei, isto é a essência do princípio da igualdade. Com isso, nós podemos chegar em um princípio que é complementar a essa igualdade. Referido princípio é o princípio do pecunia non olet, ou pecunia non ole. Esse princípio vem dizer o seguinte, é legítima a tributação incidente sobre atividades ilícitas. E aí nós vamos ver a seguinte expressão. Nós somos levados a pensar que, eventualmente, alguma atividade ilícita ela não pode ensejar a tributação. Seria muito fácil, seria muito simples. Mas nós precisamos separar de forma bem direta como que ocorre a incidência dessa tributação. E aí nós temos posicionamentos dominantes dos tribunais nesse sentido, especialmente do STF, desde já os idos anos 98, em que estabelece a possibilidade desta tributação. Vamos ver se nós temos mais algum questionamento. Eu gostaria de saber se rendas provenientes de atividades ilícitas podem ser tributadas. Pois bem, rendas de atividades ilícitas podem ser tributadas sim ou não? É exatamente isso que estamos analisando. Esse princípio do pecunia non olet ou pecunia non ole, ele também é conhecido como princípio objetivo do fato gerador. E o que, que quer dizer esse princípio objetivo do fato gerador? Não interessa se a renda que você obteve, se a atividade que você profere, se a atividade que você exerce, se ela é lícita ou se é ilícita. Atividades criminosas serão tributadas da mesma maneira. Senão nós teríamos a violação desse próprio princípio da igualdade. Por isso que eu disse para vocês que são princípios complementares.
bastante atenção, porque não são princípios sinônimos. Só para você ter uma ideia, vou te contar uma história bem bobinha, para que você entenda o que é esse princípio objetivo do fato gerador ou pecúnia non olei. Na Roma antiga, se tributava o uso dos banheiros. E o filho do imperador chegou lá e falou assim: mas papai, esse uso dos banheiros é uma coisa suja, esse dinheiro é sujo. Aí o imperador disse para o filho, falou assim: meu filho, o dinheiro não tem cheiro. É exatamente isso que representa o pecúnia non olet, o dinheiro não tem cheiro. Então não interessa se a atividade é legal ou é ilegal, se é lícita ou é ilícita. Senão seria muito fácil. Nós temos alguns problemas de ordem prática. Eu costumo brincar da seguinte maneira. Principalmente isso ocorre com pessoas que estão aí postulando provas, seja da OAB ou provas de concurso. É a famosa cabecinha maquinante. A pessoa vira o seguinte, fala assim: professor, então quer dizer que um traficante de drogas, ele declara o imposto de renda, ele tem que declarar o imposto de renda? Ele deveria. Mas é claro, se ele trafica drogas, ele já comete uma atividade ilícita, já comete um crime, é óbvio que ele não vai apresentar a declaração de imposto de renda. Só que, eventualmente, caso alguma fiscalização verifique que ele de fato teve renda, que ele teve receita, que ele teve proventos, o que se faz a materialização do fato gerador do imposto de renda, lá do decreto 3.099, nós vamos estar diretamente vinculados a esse fato gerador. Então, não vai interessar se foi proveniente de uma atividade ilícita ou se foi proveniente do tráfico de entorpecentes, é legítima a tributação de atividades financeiras provenientes de atividades criminosas, provenientes de atividades ilícitas. Tudo bem? Esse é um julgado lá de 98 do ministro Sepúlveda Pertence. Nós já temos um precedente antigo e o princípio foi incorporado em nosso sistema tributário nacional desde a Constituição de 88, com uma base em uma conjugação do próprio Código Tributário Nacional. A fundamentação do princípio do pecúnia non olet, ele está no artigo 118, combinado com o artigo 126 do CTN. E esse 126 do CTN, ele nos leva lá para a capacidade tributária passiva. Nós vamos ver que capacidade civil e capacidade tributária passiva são coisas totalmente distintas. E eu posso afirmar para você a seguinte situação: a capacidade civil independe da capacidade tributária. Se nós formos fazer uma analogia ao Código Civil, nós teremos a presença lá nos artigos 1º, 3º e 4º das figuras dos absolutamente incapazes, relativamente incapazes. Nós sabemos que estas pessoas não têm capacidade civil. É exatamente isso que a gente está analisando. Então, por exemplo, eles não podem celebrar atos da vida civil sem uma competente representação. Exemplo, uma pessoa que é menor de idade, um ébrio habitual, um recém-nascido, não pode celebrar, por exemplo, um negócio jurídico, como um contrato de compra e venda. Caso esse negócio jurídico seja celebrado, ele será passível de nulidade, de anulação. Já na capacidade tributária passiva, tal situação independe. Independe da seguinte maneira: não interessa se é maior de idade, se é menor de idade, se é recém-nascido, ou seja, se é relativamente incapaz, absolutamente incapaz, para o direito tributário, isto é irrelevante. E através desta irrelevância, nós vamos ver, por exemplo, que um recém-nascido pode pagar um tributo. Seria muito fácil. Você, por exemplo, pai de família, vai lá adquirir um imóvel. Se você adquire um imóvel urbano, paga IPTU, propriedade, titularidade do domínio útil ou posse de um imóvel urbano é o fato gerador desse imposto municipal. E se você adquire um imóvel e coloca no nome do seu filho recém-nascido e a capacidade tributária não fosse passível, seria uma maneira de nós nos excusarmos do pagamento do tributo. E é até justamente por isso que um recém-nascido paga tributo normalmente. Só que o pagamento desse tributo ele está atrelado a uma questão de capacidade física que vai nos levar para a responsabilidade tributária. Sem fugir do nosso tema, mas só um pouco aqui sobre a responsabilidade tributária, nós vamos ver a presença dos terceiros enumerados pela lei. Essa responsabilidade está disposta lá no artigo 134 do CTN. E ela vai elencar ali uma série de pessoas que vão ser chamados a responder pelo pagamento do tributo, segundo a legislação, de forma solidária, caso o contribuinte originário não o faça. Eu gosto sempre de separar esse artigo com algumas informações.
Se nós formos à legislação que faz a disposição 134 do Código Tributário Nacional, nós vamos encontrar no texto a seguinte expressão, solidariedade. Se é solidariedade, significa que a legislação está atribuindo uma responsabilidade sem o que nós chamamos de benefício à ordem. E esta questão do benefício à ordem está lá no artigo 124, de forma direta, no parágrafo único dele. E vai dizer o seguinte, a solidariedade não comporta benefício à ordem. Mas o que é o benefício à ordem? O benefício à ordem a gente consegue ilustrar bem através de uma empresa. Uma empresa, uma pessoa jurídica, ela tem ali toda a sua instituição tributária. Se ela deixar de efetuar o pagamento dos seus tributos, o seu sócio, o seu gerente, o seu administrador pode vir a responder, desde que se cumpra e comprove objetivamente os requisitos lá do artigo 135 do CTN. Primeiro se executa a pessoa jurídica para depois se buscar os bens da pessoa física, do gerente, do administrador. Isso é benefício à ordem. Benefício que fica excluído na responsabilidade lá do artigo 134 dos terceiros enumerados pela lei. Mas por que eu citei isso para você? Porque a doutrina majoritária defende que tal solidariedade ela é relativa, o que na verdade representa uma subsidiariedade. Da seguinte maneira, você há de concordar comigo que, no exemplo do IPTU, do imóvel no nome do recém-nascido, o carnê do IPTU ele é enviado para o nome do proprietário. Então, ainda que seja menor de idade esse proprietário, o carnê de IPTU será levado a ele, será remetido a ele. E ele, por não ter questão física para efetuar o pagamento dele, o pai será responsável pelo pagamento desse tributo, conforme dispõe o inciso 1 do artigo 134 do Código Tributário Nacional. Então, você há de convir comigo que primeiro se implementa uma cobrança do devedor originário, o sujeito passivo direto, para depois se buscar uma cobrança para o sujeito passivo indireto, que seria o responsável tributário. E é por isso que doutrina majoritária defende que tal responsabilidade ela é solidária, relativa ou subsidiária. Só que a maioria das provas trabalham um cunho legalista. Então, se uma prova, por exemplo, te pergunta se a responsabilidade do 134 do CTN é solidária ou subsidiária, marque solidária. Sem fugir do nosso tema aqui, voltando para as limitações constitucionais, depois do princípio objetivo do fato gerador, nós temos o princípio da capacidade contributiva. Em se falando de capacidade contributiva, se torna válido observarmos a questão da progressividade, a que eu utilizei para ilustrar para você o princípio da igualdade na sua essência. Nós temos três tributos que objetivamente e pontualmente são progressivos conforme o próprio texto da Constituição Federal. São eles: Imposto de Renda, o ITR, Imposto sobre Propriedade Territorial Rural, e o IPTU, que é esse que eu estava exemplificando. Então, são progressividades explícitas na Constituição. De outro lado, nós temos um tributo, um imposto, que tem uma progressividade implícita, da seguinte maneira, e quem é? O IPVA. O IPVA não é progressivo, mas ele pode ter as suas alíquotas diferenciadas pelo uso e pelo tipo do carro. E essa diferenciação de alíquotas implica uma progressividade relativa, implícita. Mas se eventualmente, aqui vai para você que está prestando algum exame, se eventualmente a prova te perguntar se o IPVA é progressivo, você vai marcar que não. E dois pontos que passam diretamente pela prática, e nós temos várias discussões nesse sentido, principalmente dos tribunais superiores, seriam de outros dois impostos. Primeiro deles, o ITCMD, Imposto sobre Transmissão, Causa, Morte e Doação, que é de competência dos estados e do Distrito Federal. Quando você doa um imóvel ou quando você está com um ato vinculado ao evento causa mortes, esse é o tributo que você paga. E esse tributo, ele já comporta uma progressividade, que é o que nós estamos analisando agora. Progressividade admitida pelo STF. Então, bastante cuidado com essa informação. Ainda que não esteja disposto na Constituição a admissão desta progressividade, o STF já a reconheceu. De outra banda, nós temos o ITBI, o tributo antagônico a esse ITCMD. A Constituição de 88 implementou uma bipartição da competência. E na bipartição de competência, esse tributo, que era um só, ele se partiu da seguinte maneira. O ITCMD ficou na competência estadual, vinculada ao evento causa mortes e à doação, o ato gratuito, e o ITBI foi para a competência municipal, ficando vinculado ao ato intervivos e oneroso. É por isso que quando você doa um imóvel, você paga ITCMD.
Por isso que quando você vende um imóvel, você paga o ITBI para o município ou para o Distrito Federal. E através disso nós vamos ver nesse antagonismo também um antagonismo de representações. O ITBI não pode ser progressivo, como ocorre no ITCMD. Tem até uma súmula que traz tal vedação. É a súmula 656 do STF. O ITBI não pode ser progressivo por falta de admissão constitucional. Então, bastante cuidado em relação a isso. Para a gente fechar a capacidade contributiva, eu sugiro para você uma fundamentação e especialmente a lembrança de uma frase. O que que representa a capacidade contributiva? A frase que é: quanto mais se ganha, mais se paga. Quanto mais você ganhar, mais você vai pagar a título de tributo. E isso está lá no artigo 145, parágrafo 1º. Não nessa expressão simplória, mas em próprio texto constitucional. Então, bastante cuidado em relação à análise desse princípio. Foi até quando eu brinquei em sala de aula sobre esse cálculo do imposto de renda. Uma pessoa que ganha aí aproximadamente 60 mil reais, ela está pagando quase 20 mil reais a título de imposto de renda. Uma pessoa que ganha ali 6 mil reais, está na mesma faixa de alíquota, ela está pagando aproximadamente ali 600 reais. Então eu brinco da seguinte maneira: ninguém quer pagar 20 mil reais a título de imposto de renda, mas se você está pagando 20 mil é porque você está ganhando muito. Isso é capacidade contributiva. A brincadeira até é o seguinte: eu quero pagar 1 milhão de tributos, né? 1 milhão a título de imposto de renda, que significa que você está tendo muita renda. Mas, obviamente, não 1 milhão a título de carga tributária agregada e total. Próximo princípio. Princípio da vedação ao confisco. Esse princípio da vedação ao confisco aparece no artigo 150, inciso 5 da Constituição Federal. Ele vem dizer o seguinte: é vedado aos entes tributantes, União, Estado, Município, Distrito Federal, instituírem tributos com efeito de confisco. Eu tenho dois pontos interessantes e importantes para comentar com vocês. Primeiro, um conceito. O que vem a ser confisco? Ives Gandra define o seguinte: sempre que a tributação agregada retire do contribuinte a capacidade de subsistência, nós estaremos diante de confisco. Nós vamos ver o seguinte: você não paga tributo de forma singular. Você paga imposto de renda, você paga contribuição social sobre o lucro líquido, se você tiver uma empresa, você paga IPTU, você paga IPVA, você paga ITR, você paga ISS, ICMS, só de pensar a gente já fica cansado. E através disso, quando essa tributação agregada, ela atrapalhar o seu desenvolvimento e a sua subsistência, nós estaremos diante desse confisco. E o segundo ponto interessantíssimo que nós devemos analisar seria pela própria expressão que emana do inciso que fundamenta a vedação ao confisco. E o inciso 5 traz o seguinte: é vedado o tributo com efeito de confisco. Volto naquela frase. Sabemos que multa não é tributo e que tributo não é multa. A multa se aplica à vedação ao confisco? Pelo um texto objetivo da Constituição Federal, não. Mas nós vamos identificar o seguinte: os tribunais superiores já estenderam esse princípio da vedação ao confisco para as multas, lembrando que multa não é tributo, e o artigo, no seu inciso, disciplina tão somente a vedação ao confisco para tributos. Mas nós devemos analisar dois pontos. Primeiro, essa multa, ela tem um caráter punitivo, para que o contribuinte não mais cometa aquele ilícito tributário. Então, ela tem que ter um caráter punitivo pedagógico, para evitar que o contribuinte cometa novamente aquele ilícito tributário, ao ponto que ela deve ser razoável e proporcional para se evitar que o contribuinte seja confiscado com o valor daquela penalidade. Eu exemplifico isso muito fácil para você. Vamos supor que um contribuinte declare no seu imposto de renda que ele tem um patrimônio de 500 mil reais. E aí ele vai lá e deixa de cumprir uma obrigação principal ou acessória, ainda que seja de uma empresa dele. E a autuação na esfera tributária, via de regra, ela é muito alta. As multas tributárias, elas começam ali, pelo menos na casa de 50% e podem chegar até 300%. E justamente para evitar que uma multa de 300% retire do contribuinte a capacidade de desenvolvimento e subsistência, é que nós temos a extensão da aplicabilidade do princípio da vedação ao confisco para penalidades. Olha o exemplo: dos 500 mil reais de patrimônio declarado, você comete alguma falha tributária de obrigação principal ou acessória que você não cumpre. E você é autuado em 2 milhões de reais. 2 milhões de reais representa 4 vezes o seu patrimônio.
Isso está ou não retirando a sua capacidade de desenvolvimento ou subsistência? Sim, de forma direta e pontual. E é por isso que o posicionamento dos tribunais superiores se direcionou para esse sentido. Então, bastante cuidado na análise da capacidade contributiva e da vedação ao confisco, que estão intimamente ligados. A questão técnica, prática e resolução de provas aqui nesse instante, ela deve ser analisada com bastante carinho. Próximo princípio. Princípio da não limitação ao tráfego de pessoas e bens. Primeira informação, não é tráfico, é tráfego. E nós devemos analisar o seguinte. É vedado aos entes tributantes estabelecerem limitações ao direito de ir e vir do contribuinte por meio de tributos. E isso fica muito simples da gente ilustrar a partir do momento que nós pegamos alguns exemplos. O exemplo que eu sempre cito é do Piscinão de Ramos. Quem conhece o Piscinão de Ramos lá, o pessoal ia ao Piscinão de Ramos, fazia a famosa farofada. Na farofada quebrava tudo, deixava tudo sujo e o município dali começou a instituir uma tributação justamente para que ele conseguisse, através desse tributo, ajudar na manutenção daquele fato e especialmente limitar o ir e vir dessas pessoas. Nós não podemos ter limitações de ir e vir por meio de tributos. E isso ocorre de forma bem direta com um salvo. Salvo que aparece no próprio final desse artigo, que seria salvo a instituição de pedágio. O pedágio é, sim, uma limitação ao seu direito de ir e vir. E é uma cobrança que pode representar ou não um tributo. Nós vamos analisar da seguinte maneira. Natureza jurídica do pedágio. Quando o pedágio for explorado pelo próprio ente tributante, nós teremos um tributo de natureza de taxa de serviço. Essas taxas de serviço estão dispostas lá no artigo 79 do CTN. Agora, quando esse tributo ele for cobrado por uma concessionária ou permissionária de serviço público, esse não será tributo e terá característica de tarifa ou preço público. Tarifa ou preço público não são tributos, basta lembrar daquela lista, da teoria da pentapartida. Impostos, taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios e contribuições especiais ou parafiscais. Então, quando for ente tributante, ela é taxa de serviço, nossa segunda espécie tributária. Quando for concessionária ou permissionária de serviço público, a natureza jurídica desse elemento será tarifa ou preço público. Lembrando que o STF hoje não traz nenhuma distinção entre tarifa ou preço público. Mas só para que a gente consiga diferir tarifa de preço público, é só olhar os elementos do artigo 3º. Por que que a taxa de preço público ou tarifa? Essa é a nossa diferenciação. Qual o elemento que a gente deve analisar? Taxa, ela é compulsória. O Estado age prestando um serviço público específico e divisível, potencial ou efetivo, e você, contribuinte, efetua o pagamento. Esse é o fato gerador direto de uma taxa. Ele é compulsório, que a partir do momento que você tem à sua disposição aquele serviço prestado, ainda que você não o utilize, você materializa o fato gerador. E assim fazendo, ele se torna compulsório, conforme vínhamos analisando. Ele tem que ser necessariamente instituído em lei. E ele tem caráter de essencialidade. Por que que a tarifa ou o preço público não é um tributo? Porque a tarifa, ela tem um critério de voluntariedade. Vou exemplificar e você vai enxergar isso. Uma tarifa de ônibus. Quando você pega um ônibus, você nada mais do que está fazendo a celebração de um contrato de transporte. Contrato de transporte lá do direito civil. E se é contratual, significa que é voluntário. Se é voluntário, não é compulsório. Então, necessariamente, não alberga os elementos do tributo. E exatamente por isso que nós temos esta diferenciação. Cuidado com o princípio da não limitação ao tráfego de pessoas e bens. Nós temos vários entes tributantes que se aproveitam do desconhecimento da população para instituírem tais tributos. E, obviamente, com o referido fundamento, você conseguiria impugná-los para posteriormente derrubá-los. Próximo princípio. Princípio da uniformidade geográfica. O que que diz esse princípio da uniformidade geográfica e onde ele está? Ele está no artigo 151, inciso 1 da Constituição Federal. Eu sempre peço uma atenção bem especial sobre princípios, justamente pelo fato de que a Constituição Federal de 1988, ela não traz um capítulo que disciplina de forma própria essas limitações constitucionais ao poder de tributar. Ou seja, ela não tem um capítulo só para princípios. Esses princípios estão permeados em todo o texto constitucional.
E pelos fundamentos que eu trouxe para vocês, vocês foram vendo. Tem um no 150, inciso 2, o outro está no 145, parágrafo 1º, esse agora que nós estamos estudando. Está no 151, inciso 1. Então, atenção para o fato de que não há um capítulo para limitações constitucionais ao poder de tributar. Eles estão todos inseridos no texto da Constituição Federal, que em direito tributário alberga tão somente 17 artigos, do 145 até o 162. Mas vamos lá. O que que diz o princípio da uniformidade geográfica? Ele nos traz a seguinte expressão de que a tributação deverá ser uniforme em todo o território nacional. Vamos ver se temos alguma pergunta sobre o tema. Eu queria saber se os entes tributantes podem estabelecer diferenças na aplicação das alíquotas de um tributo. Diferenças sobre a aplicação de alíquotas dos tributos. Isso passa exatamente por esse princípio que nós estamos estudando agora. Vamos para o texto constitucional. É vedado aos entes tributantes, mas principalmente à União, que é o que traz o texto constitucional, estabelecer diferenciação de alíquotas em relação aos tributos. E ela está dizendo o seguinte, temos um salvo que nós vamos analisar e a resposta da pergunta. A tributação, ela deverá ser sempre uniforme no território nacional. Não pode estabelecer diferenciação de alíquota. Exemplo. Vamos supor que a União vai instituir, ela já instituiu, tá? Vai instituir o ITR. E no ITR ele tem uma progressão da sua tabela de alíquotas, a tabela de alíquota dela é bem completa, então o meu exemplo é genérico, só para você entender a sistemática. E no ITR ela vai estabelecer que a alíquota será de 7% no território nacional. Com isso ela está fazendo respeito ao princípio da uniformidade geográfica. Então a alíquota é toda idêntica em todo o território. Vamos supor que ela vai lá e estabelece que a alíquota na região sul, porque ela é mais desenvolvida que as outras, será de 8%, enquanto nas outras regiões do país será de 7%. Pode isso? Não pode. Isso é uma exata violação ao princípio da uniformidade geográfica. Vamos para o salvo. O salvo é o seguinte, salvo se for para estabelecer o equilíbrio socioeconômico de determinadas regiões. Se for para equilibrar uma região que não tem um desenvolvimento econômico, como é, por exemplo, na região sul, ela poderia. E é um exemplo que nós observamos lá na Zona Franca de Manaus. Então, dentro da mesma numerologia de alíquotas que eu estava utilizando com vocês, a gente poderia trabalhar da seguinte maneira. Olha, a alíquota é de 7% em todo o território nacional. Então, tem que ser assim para todo mundo. Eu aumentar a alíquota para determinada região, como a região sul ou sudeste, porque ela é mais desenvolvida, viola o princípio da uniformidade geográfica. Mas eu estabelecer uma alíquota, por exemplo, de 5% para a região norte, para equilibrar essa questão econômica, porque ela é menos desenvolvida, há uma própria admissão pelo artigo 151, inciso 1, na essência da uniformidade geográfica. Então, bastante cuidado em relação a esta aplicabilidade. Para nós fecharmos os princípios limitadores e passarmos para a próxima aula uma análise da segunda espécie de limitação, que seriam as imunidades tributárias, nós temos o princípio da não diferenciação entre procedência dos bens e destino. Ele está contemplado lá no artigo 152 da Constituição Federal. E ele vem dizer o seguinte, doutrina majoritária estabelecendo que tal princípio, ele se vincula aos estados, municípios e ao Distrito Federal. Porque não se pode estabelecer uma diferença de alíquota de um tributo simplesmente pela procedência ou destino de algum bem. Fica simples de eu exemplificar para você através do Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores, o IPVA. Primeira análise. Vamos supor que um veículo movido a gasolina tenha uma alíquota de 3% e que um movido a álcool, um veículo flex, tenha uma alíquota de 4%. Pode isso ou não pode isso? Primeiro detalhe, pode com base no posicionamento dos tribunais superiores. E o sustentáculo disso seria que o veículo que é movido a álcool, aquele veículo flex, ele é mais benéfico ao meio ambiente em detrimento do outro. Então, a diferenciação de alíquota pelo tipo de combustível já foi admitido por uma série de tribunais. Vamos para o primeiro, eu até inverti a ordem aqui. O IPVA é progressivo? Não. Mas ele pode ter alíquotas diferenciadas pelo uso e pelo tipo do carro. Foi uma expressão que nós vimos dentro da progressividade implícita da capacidade contributiva. E através disso, o exemplo é, eu posso ter um veículo normal, um veículo de passeio,
com uma alíquota de 4% e um veículo de transporte coletivo com uma alíquota de 2%, uma alíquota diferente? Sim, isso é a essência do IPVA na progressividade implícita. Olha, ele não pode ter progressividade, mas pelo uso e pelo tipo, sim. O seu veículo de passeio, ele serve somente a você. O veículo do transporte coletivo, ele tem uma função social. E é justamente nesse ponto que se estabelece a diferenciação de alíquotas. E por fim, para chegar aqui na diferenciação do poder ou não a diferenciação tributária, eu expresso através do seguinte exemplo. Você tem um veículo nacional e você tem um veículo importado. Nós sabemos que a base de cálculo desse IPVA seria o valor venal do veículo. Se o seu veículo vale R$100 mil, a base de cálculo dele é R$100 mil. Então vamos supor que nós tenhamos um veículo nacional com R$100 mil de base de cálculo, um valor de mercado de R$100 mil, e que a alíquota dele seja de 3%. Vamos supor que de outro lado nós tenhamos um veículo importado e com a mesma base de cálculo de R$100 mil, e a alíquota dele de 4%, ou seja, 1% acima. Pode isso ou não? Não pode. Isso é exatamente a essência do princípio da não diferenciação tributária. Ele não pode estabelecer diferenciação de tributos por causa da procedência do bem ou do destino. É exatamente isso que nós vimos no exemplo. 3% para o nacional e 4% para o importado. Isso violaria o princípio da igualdade ou da isonomia. Quando nós falamos em carga tributária, nós devemos falar nisso de forma agregada. E essa proteção, ela também deve vir desta maneira. Então, pessoal, nessa aula de hoje, nós finalizamos as limitações constitucionais ao poder de tributar, passando por uma série de princípios. Princípios que são regulamentadores, que são cláusulas pétreas, que não podem ser suprimidos por legislações estaduais ou municipais e nem modificados. E servem exatamente para nos proteger dessa sede de arrecadação dos entes tributantes. Então, já deixo aqui de antemão o meu convite para estarmos estudando na próxima aula as imunidades tributárias, reiterando aqui que é sempre um prazer estar aqui com vocês. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para nós, saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet acessando o site tvjustiça.jus.br.